gente! Quem aí ama rotina de cuidados com cabelo? Eu sei que vocês amam. E hoje nós vamos fazer uma rotina de cuidados com o meu cabelo bem power, do jeito que vocês amam. E vai ser diferente, porque vai ser uma rotina de salão, uma rotina profissional. Eu vou no Salão Dondoca, daqui de Naí, que muitas de vocês já conhecem, né? A Paula é uma super parceira, a gente já fez várias coisas juntas. Quando eu fiz escova no meu cabelo, eu fiz lá. Sempre que eu quero fazer alguma coisa diferente ou que eu quero fazer um cuidado a mais, eu vou lá, porque é um salão especializado pra cabelo cacheados, crespos e ondulados. Então eu confio muito nas meninas lá, elas são muito boas mesmo. E hoje a gente vai fazer uma rotina de cuidados com o meu cabelo pra realmente tratar profundamente. O meu cabelo está bem ressecado, nos últimos dias eu não fiz cuidados tão profundos assim, então ele já tá precisando, sabe, de um cuidado a mais. E o legal é que assim, vai ser uma rotina de salão, né, vai ser uma rotina profissional, mas a gente vai dar muitas dicas aí no decorrer do vídeo pra vocês cuidarem do cabelo em casa também. A Paula sempre tem várias dicas, vários truques aí que eu tenho certeza que vocês vão amar. Então é isso, sem enrola, bora lá que eu vou compartilhar tudo, tudo, tudo com vocês. Gente, cheguei aqui na Dondoca. Dá oi, Paulinha. Oi. Gente, vocês viram aí a realidade do meu cabelo, né? Eu tava de coque, soltei, mostrei tudo assim, na realidade pra vocês. E agora a gente vai começar aqui os tratamentos. A primeira coisa que a gente vai fazer, Paula, a gente vai fazer o corte bordado, que tira as pontinhas sem tirar no comprimento. Essa parte mais ressecada, mais porosa das pontinhas, a gente vai tirar tudo agora. Projetar punzel. Isso, gente. Quero ver se meu cabelo cresce mais esse ano, né? Na verdade, eu preciso desapegar um pouco da tesoura, porque eu gosto muito de ficar cortando as pontinhas. É, mas né? A Paula me falou aí desse corte bordado e aí eu fiquei super empolgada. Eu que tô querendo deixar o cabelo crescer. A gente não lavou ainda o cabelo. Nós vamos fazer com o cabelo seco. Bora lá. Jesus amado, mas tem ponta dupla. Vocês ouviram, né, gente? E agora, Paulinho, o que estamos fazendo? Agora a gente vai fazer uma lavagem mais pesada pra tirar todo o resíduo de componentes sintéticos do seu cabelo, pra deixar ele bem leve. Bem leve, bem limpinho, gente, pra tirar tudo quanto é resíduo, pra ele absorver bem o tratamento depois, né? É, no caso, esse shampoo aqui, ele tem sulfato, que é pra tirar mesmo qualquer resquício de produto derivado de petróleo, algum silicone insolúvel que tem, ó, tá vendo que mesmo assim ele tem pouca espuma, ele faz uma limpeza bem pesada, mas ele não resseca tanto. Sim, o cabelo. Não agride, né? Isso, porque é um shampoo bem hidratante. Uhum. Agora a gente tá usando da Wet Care, o Juba. Nossa, ele é cheiroso, hein? Gente, não tem coisa melhor do que lavar o cabelo no salão. Nossa, eu tô aqui assim, quase dormindo. Quem se identifica, me conta aqui nos comentários. Depois de tirar bem o shampoo, é certeza absoluta que não ficou nenhum resquício de shampoo. A gente aplica o acidificante. Hoje a gente vai usar o da Capro, que é um produto específico para salão, de uso profissional, para equilibrar o pH do fio, reduzir a porosidade e fazer seu cabelo ficar mais brilhante, mais definido, com um aspecto mais macio. Quais os benefícios da acidificação pro cabelo? Tipo, qual que é o resultado? Por quê, né? Tem a questão do pH do cabelo. A gente faz a acidificação para controlar principalmente o pH do fio. O cabelo absorve os nutrientes com maior facilidade. A porosidade fica muito menor, consegue muito mais definição, muito mais brilho. O resultado nos tratamentos serão melhores. Pra quem tava comentando nos vídeos, querendo dicas aí pra cabelo poroso e tal, a questão da porosidade, a acidificação é um tratamento ótimo pra isso. Gente, eu tô muito animada pra ver.
ver qual vai ser o resultado final. Não, hoje eu tô tendo assim um dia de princesa. Tem que enluvar bastante. Todo mundo pergunta como que é enluvar cabelo, né? Aham. Todo produto jeito a gente precisa enluvar. Então, ó, passa o dedinho e aperta. Como se fosse fechar mesmo as cutículas do fio. Principalmente na parte que é mais porosa. No caso do cabelo da Ana, é aqui, ó, nas pontinhas. Olha a diferença de uma mecha que tem produto e não que não foi enluvada. Vale lembrar que a acidificação não tem nada a ver com química. Ele é um produto que equilibra o pH do fio. É um tratamento. A gente não tá fazendo uma química no seu cabelo pra soltar cacho, nada. Isso não trata cabelo. Tá desmaiando, né? Então, não adianta só passar o produto. O que faz ter um resultado bom é a aplicação. Deixando bem claro, a gente não tá fazendo nenhum tipo de química. É realmente pra tratar mesmo. Gente, agora é o momento que eu vou ficar bem linda, tá? A gente tá fazendo um penteado aqui. Super conceito. Agora a gente vai deixar agindo aqui por 10 minutos. E é isso. Olha como o cabelo sugou todo o produto. Nossa. Sem nada de produto no cabelo, olha o tanto que ele já tá definido. Gente, tô apaixonada. Isso que a gente nem passou a máscara de tratamento, né? Que é o que a gente vai fazer agora. Depois da acidificação, a gente faz um tratamento completo com hidratação, nutrição e reconstrução. Hoje a gente vai usar o trio da Canoa, que é perfeito. Um pouquinho de Nutrishake, um pouquinho de Butterfly, que é óleo puro, e Wave, que é de reconstrução. A quantidade que usa dessas máscaras é bem pequena, porque elas são super concentradas, então não tem necessidade de usar muito produto. Um pouquinho assim, ó, já é o suficiente. E aplicar ela sempre no cabelo bem molhado e enluvar bastante. Nossa, e o cheiro? Tá maravilhoso. Como é um produto que não tem componente sintético pesado, não tem nenhum derivado de petróleo, pode passar ele desde o comecinho lá até o final, sem medo de ficar pesando. Não tem necessidade de passar no couro cabeludo. No couro cabeludo, né? Mas desde o inicinho do cabelo. Gente, agora esse segundo tratamento, né, essas máscaras, a gente vai deixar agir por 15 minutos. Gente, hoje eu tô, assim, muito no meu dia de princesa, vocês estão vendo, né? Só não tô parecendo uma princesa ainda, mas daqui a pouco vocês vão ver. Agora, gente, vamos pra parte da finalização. Já enxaguamos aqui o segundo tratamento, né, da misturinha das máscaras. A gente vai começar usando o olhinho de abacate, que é um óleo vegetal puro. Então, e só tem óleo de abacate aqui. A gente vai passar o olhinho no cabelo inteiro. Você gosta de finalizar com o cabelo bem molhado, né? É, até porque é um macete pra gelatina não talhar. Gente, fica a dica aí pra vocês. Muitas meninas me perguntam, aquela falsa caspa, né, a gelatina fica com aquele efeito esbranquiçado no cabelo. Uma dica é deixar o cabelo bem molhado, bem úmido mesmo, enganado. Encharcado. O creme de pentear que a gente vai usar é o Bomb da Soul Power. Ele tem muito óleo e é ótimo pra cabelo que tem porosidade. É realmente muito pequena. É assim que você tá usando? Não! Gente, eu taco o creme. Eu tenho o costume de não deixar o cabelo tão molhado. Sempre que eu finalizo aqui, que você deixa ele mais molhado, eu vejo que o cabelo ele fica mais hidratado, ele fica mais leve. Primeiro eu vou passar o creme no cabelo todo, depois eu vou vir fazendo a fitagem com gel. Ó, a quantidade de creme que tem que passar pra não talhar, ele não pode fazer aquela espuminha. Isso aqui tem muito creme, então quando eu passar o gel, vai talhar. Então tira aí o excesso de creme. Gente, peguem essa dica, ó. Espalha, tipo, de forma geral no cabelo. Isso. Agora a gente vai fazer fitagem com gel. A gente vai usar esse gel porque ele tem babosa na composição, tem óleo, água de coco, glicerina. Então ele ajuda a reter a umidade dentro do fio. É ótimo para cabelo que tá muito poroso. Gente, olhem só essa definição e esse brilho. Que capricho de finalização. Nossa, eu quero fazer depois. Estamos secando o cabelo. Primeiro no ar frio e depois no ar quente. Agora, gente, é a hora, assim, da soneca pós-almoço, tá? Então a gente deitou aqui bem...
aqui a cadeira pra tirar aquele cochilo, entendeu? Cochilo nada, gente. A gente vai vir com o difusor agora. A gente secou o cabelo no ar frio, né, Paulinha? É, deu uma pré-secada no ar frio. E agora vai dar um volume com ar quente. Esse resultado. Eu tô de boca aberta. Tá muito brilhoso, muito definido, super macio. Uma coisa assim que eu queria dizer pra vocês é que a finalização tinha gel, né? A gente usou aquele gel da Soul Power, com aquele creme também da Soul Power. E foi muito legal porque a Paulinha lá da Dondoca viu que agora eu vou trabalhar com a Soul Power nesse ano, né? E ela falou que já tinha testado alguns produtos deles e tinha gostado bastante. Aí ela pediu pra eu levar o Curly Cream Bomb e a Power Black Gold, né? Que é essa gelatina pra cabelos crespos, que ela é mais leve, mais fluida. E é isso que eu queria dizer pra vocês, assim, que eu senti que o cabelo ficou leve, sabe? Por mais que tenha usado gelatina, o cabelo ficou com textura muito levinha. E lá na Dondoca, elas usam uma quantidade pequena de produto, o cabelo não fica pesado, sabe? E eu também amei o resultado da acidificação e das máscaras que a gente usou depois. A acidificação é um tratamento bem específico, assim, eu nunca tinha feito em salão, mas eu gostei bastante, eu acho que valeu a pena. Aquele mix de máscara, gente, vocês não têm noção do tanto que eu tô apaixonada. Eu amei aquelas máscaras da Canoa. Eu acho que é um investimento, assim, que vale a pena. Então fica a dica aí pra vocês também, né? Como vocês viram, rende muito. São produtos, assim, bem concentrados mesmo. O cabelo tá bem definidinho, com menos volume. Mas também dá pra ativar mais volume. Dá pra desencolher mais aqui, ó. Porque o corte bordado não tira no comprimento, tá? O cabelo tá curtinho aqui, mas é de encolhimento mesmo. E dá pra desencolher ele aqui normalmente e dar mais volume. Inclusive, eu vou fazer isso daqui a pouco e mostro também o resultado pra vocês do cabelo. Cabelo com mais volume, mais desencolhido. Apareci aqui de toalha na cabeça porque eu fiz o tratamento, né, quinta-feira, hoje é sábado, e eu lavei, né, o cabelo pela primeira vez depois do tratamento, e eu vim aqui dar as minhas considerações sobre o corte bordado. Enquanto eu lavava, né, o cabelo e aplicava o condicionador, consegui pegar melhor no cabelo, assim, e eu percebi o quanto fez diferença, vocês não fazem ideia. Sério, eu tive que vir aqui gravar, porque realmente eu fiquei chocada, deu pra perceber que o corte bordado fez efeito, assim, que as pontas duplas diminuíram muito, muito mesmo, o cabelo tá com um aspecto, assim, bem mais saudável, sabe? A hora que eu fui aplicando o condicionador, de verdade, parecia, assim, que era outro cabelo, sabe? Muito mais saudável. Eu realmente amei. Se vocês querem fazer um corte bordado, procure um profissional de confiança. Se você é daqui de Unaí, eu super indico a Dondoca. Na verdade, eu só indico a Dondoca porque eu só fiz o corte bordado lá, né? Mas tomem muito cuidado, tá, gente? Porque eu já vi casos de corte bordado que deram super errado. Já vi casos de profissionais que não fizeram direito, que por fim o cabelo ficou pior, assim, sabe? Tô indicando aqui, como eu falei, o tratamento que eu fiz lá na Dondoca. Porque vocês viram aqui eu falando no vídeo, de repente vocês querem fazer e fazem com um profissional que não é de confiança. Então eu realmente deixo aqui esse aviso também. Mas eu sinceramente amei. Se você é daqui de Unaí, eu super indico mesmo Unaí região, né? Ou você que é de longe, quer vir pra cá, vem pra Dondoca. Eu realmente gostei demais, assim. Eu parei aqui e fiz esse vídeo porque de verdade me surpreendeu muito e eu precisava registrar isso aqui. Sério, meu cabelo tá parecendo outro. E é isso. Me contem aqui nos comentários quais os próximos tratamentos, as próximas dicas que vocês querem que eu faça lá na Dondoca pra gente trazer as dicas aqui pra vocês, quais produtos que vocês querem ver a gente testando, falando um pouco mais. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!